quarta chocada, aí está a prova da rainha do choco, chocadeira humana. Pus aí, né, com os pintinhos dela, para que ela possa ficar tranquila aí e não se preocupar de botar mais nada, descansar um pouco. Olha lá, quarta chocada, tá aí, japonesa garnizé, os pintinhos. As outras três ninhadas que deu, não é? Estão ali, ó. Estão reposando. Outros estão comendo. Aqui eu fico a luz acesa, não é? Ficam duas luzes acesas. Isso aqui é a garnizé que eu vou cruzar com os meus japoneses garnizé. A miniatura. É garnizé de outra criação, olha o tamanho. E aqueles ali são os brahmas, são três brahmas que eu tenho aqui, ó. Aí, ó, a diferença do tamanho. E lá estão as japonesas garnizé, as brancas, os galos brancos, uma fêmea branca, três galos brancos, uma negra fêmea, uma mesclada, um galo dourado, tá aí o galo dourado. E mais uma negra e outra lá mesclada também. E aqui eu tenho as miniaturas. Essa é a terceira. Essa aqui é a segunda. Essa é a terceira. E o que está aqui deste lado aqui, do lado de lá que estão descansando, são os maiores. É a primeira. Aqui eu vou mostrar agora rapidinho. Aqui é um outro compartimento. E aqui estão as miniaturas aí. Hoje é dia 21, eles têm 2 meses e 15 dias, 2 meses e 15 dias, 2 meses e 15 dias. Tem o galinho que já está cantando aqui, ó, esse aqui, ó, esse aqui mesmo, esse aqui, ó. Esse aqui, pera aí, olha. Esse aqui já está cantando, ó. Já está cantando, ó. 10 dedos, 5 em cada patinha. Olha lá, 10 dedos. Ó. Esse já está cantando. Esse aqui é o galinho da terceira ninhada. Ficamos assim. Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal, esteja com nós aí. Eu estou sempre aí mostrando aí tudo de novidade, bonito e maravilhoso. Obrigado. Fica com Deus.